Nós já estamos de volta ao vivo dos estúdios da TV em Tempo, são 11 horas e 20 minutos, agradecendo a participação da comunidade. Você que com muito carinho interage com a gente pelos nossos números de telefone, o 3307-3951 e o 3307-3952. Além, é claro, de fazer sempre a sua sugestão de reportagem e a sua participação pelo nosso número do WhatsApp, o 981-16-3529. Foi por um desses canais de comunicação que nós recebemos aqui a reclamação de moradores da Zona Sul da capital. Coloca a imagem na tela, só para a gente identificar aqui de onde é que vem essa reclamação. Você já até imagina, né? Zona Sul da capital, uma área nas proximidades do Prozamin e as péssimas condições de infraestrutura. O bom de tudo isso aqui é que as imagens do repórter cinematográfico falam. Eu não precisaria dizer mais nada, que a comunidade que está do outro lado assistindo a gente já sabe que tipo de problema é esse. Que tipo de problema está tirando a paz dos moradores da raiz na Zona Sul da capital. Até o cachorro está pensativo. Volta a imagem do cachorro aí, por favor, Cristiano Loureiro. Volta lá a imagem do cachorro. Pobre do vira-lata, chegou na beira da poça, meio ilhado, deu uma olhada, triste da vida, porque vai ter que realmente meter o pé na lama em pleno verão. Isso aqui é resultado da falta de manutenção em uma obra pública. Não é só problema no recapeamento e no asfalto da rua. Não é só o bueiro que está entupido. O problema vai além. É um problema de gestão que ilustre a denúncia dos moradores na tela do programa agora. Solta aí, diretor. Dona Tereza mora há mais de 40 anos na Alameda Vitória, na Raiz. A rua também dá acesso às casas do Prozamin. Ela reclama que o retorno no local foi fechado. Na saída daqui, onde nós podíamos fazer o retorno para o centro, nós não temos. Está o buraco só, um barro só e não tem. Então, o que acontece? Os moradores ficam se arriscando, fazendo o retorno aqui na Silves, para poder pegar para o centro. Parte da rua não está pavimentada. Onde tem asfalto, os buracos tomam conta. É, andando em cima, né, da calçada, porque quando o carro vem, só tem uma mão, que era para ser de duas mãos aqui essa rua, mas infelizmente o lado esquerdo de quem vai daqui para o centro é só buraco. E os problemas não param por aí. O esgoto é despejado na rua e os moradores são obrigados a conviver com o mau cheiro. Tem esgoto que transporta das nossas casas, porque quando foi feito isso aqui, muitas casas tiveram que fazer seu próprio esgoto. Muito lixo acumulado. O lixeiro fica muito difícil, às vezes passa, não dá coleta do lixo todo, tira só o material que está melhor de ele botar dentro. O outro que já estava esgalhado, eles não são capazes de tirar de dentro da caixa para botar na coleta. Aí fica a podridão. A pessoa vai passando, tem que tapar as narinas para não sentir a caatinga. Os moradores já procuraram o Distrito de Obras e a Manaus Ambiental. Mas até agora, nada foi resolvido. Mas tem que resolver. Os moradores fizeram a parte deles. E geralmente é isso que os responsáveis em resolver esse tipo de problema pedem, não é? Dizem, não, procure o nosso centro de atendimento ao consumidor, procure o Distrito de Obras, que a gente vai lá e resolve e não resolve nada. Porque a imagem fala e o que ela está falando para a gente é dizendo assim, olha a incompetência de quem gera esse tipo de infraestrutura na raiz, na Zona Sul da capital, que há muito tempo está esquecida, com bueiro entupido, com esgoto a céu aberto, como a gente observa aqui nas imagens, com a população insatisfeita, com um monte de lixo no meio da rua, com pombo, cachorro, tudo misturado em meio aos moradores que querem algum tipo de resposta, algum tipo de providência, mas até agora estão igual o pobre do cachorrinho vira-lata, sem ter para onde ir, sem ter a quem recorrer. Observe também, caro telespectador, que isso aqui é um verdadeiro absurdo, porque trata-se de uma área, serve bem, trata-se de uma área contemplada por um projeto que tem uma função social importantíssima chamado Prozamin e que foi desenvolvido com dinheiro público e muito dinheiro público. Está com falhas e falhas absurdas, bueiro entupido, menos de 5 anos depois de ser entregue.
Todo esse perímetro que envolve o Prosamin faz parte do projeto social e ambiental dos Igarapés de Manaus. Esse esgoto que está aqui no meio da rua deveria ser tratado pela concessionária Manaus Ambiental, mas não é. E aí eu fico me perguntando, puxa vida, será que os mesmos moradores que falaram aqui na tela do programa também estão pagando lá 100% em cima da tarifa de água para o tratamento de esgoto só porque tem ali, supostamente tem ali uma rede de escoamento de esgoto? Isso é um tamanho absurdo e que precisa ser resolvido urgentemente. A concessionária Manaus Ambiental, que não é só responsável por distribuir água, mas também por tratar esgoto, precisa tomar providências. A própria Secretaria Municipal de Infraestrutura, em parceria com o governo do estado, precisam fazer alguma coisa. O governo do estado, por meio da CEINFRA, precisa agir e agir rapidamente. Junto ao próprio Prosamin, junto a toda a diretoria envolvida nesse programa, porque se há um erro de projeto, se tem bueiro entupido e que não foi condicionado a receber esse esgoto, precisa rever isso e a empresa que construiu toda essa infraestrutura tem que pagar, porque não foi de graça para fazer isso aí. Marcela Asmar. A gente vê, você que está aí do outro lado, que aqui a gente, quando recebe a nossa casa, quando a gente limpa a nossa casa, quando a gente faz a primeira reforma na nossa casa, quando a gente está morando de aluguel, que seja, se a gente não fizer aquele trabalho de prevenção, se não fizer a limpeza todas as semanas, se não fizer a organização do ambiente, ele vai se destruindo. Tanto que é comum que, de vez ou outra, a gente tem que limpar as paredes, tem que ver se a pia está entupida. Então, o que acontece aqui é muito claro. Quando o Prosamin foi entregue, foi uma festa, teve fogos, luzes. Todos nós acompanhamos que estava tudo bonito e tudo perfeito. Só que tem um problema. Se não acontecer manutenções, revisões e, principalmente, verificar se tudo aquilo que foi instalado está sendo bem cuidado e está sendo trabalhado pelo poder público, esse aqui vai ser o resultado. Não adianta entregar uma obra toda asfaltada, toda certinha, e não ir lá e verificar. Abrir um buraco, o asfalto tá trincando, tá quebrando. Vamos organizar logo antes que o problema fique pior e fique mais agravado. Quanto mais tempo se passa, maior vai ser a quantidade de dinheiro para poder... Maior vai ser a quantidade de dinheiro para poder corrigir isso aqui. Imagina só a situação. Então isso aqui é dinheiro público que precisa ser antecipadamente consertado. A rua tem que ser antecipadamente consertada para se evitar um montante, o avolumamento do dinheiro público que é gastado. Então é isso que está faltando aqui. A gente manteve contato com a Secretaria Municipal de Infraestrutura e ela respondeu que a rua já está na programação para ser feita a manutenção. Mas não deu data, não disse quando e nem disse quanto tempo que os moradores vão ter que ficar esperando nessas condições, sem infraestrutura, para poder ver uma rua bonita de novo, como a que foi entregue da inauguração do Prosamin da Raiz. Amaral. A gente acredita que o problema está só na área urbana, na capital ou nas sedes de municípios, mas não está. Tem problema por todos os lados e na zona rural não é diferente. A linha do programa da comunidade, quando chegamos a 11 horas e 28 minutos, tem ligação que vem da BR-319. Alô, bom dia. Bom dia, Amaral. Com quem eu falo? Você lembra que eu liguei para você, Amaral? Está com dois dedos sobre o ramal que nós estamos estragando nossa produção na 319. Qual que é o ramal, meu amigo? Me lembre aí. O ramal foi João, está com dois meses de pouco que eu liguei para você, você lembra? Certo. Pois é, na hora que eu liguei para você, manifestaram lá que ia mandar o trator durante 15 dias. Fizeram uma arrecadação pedindo óleo, diesel, tudo, que entrou os políticos aqui de Manaus lá. Ia mandar a máquina que 15 dias manifestou que o caso era grave e tal. Você sabe quantas vezes entrou lá mais? Nenhuma. O que aconteceu agora? Eles foram lá, o funcionário público aqui de Manaus, tacaram fogo nas matas, que acaba tudo, Amaral. Se você vê, o macaco tudo rezando em pé. Caça morrendo tudo, porque eles não fizeram as estradas. Tá lá o dia esperando, não fizeram nada, se acabaram as matas, tudo em fogo. Se você vê a destruição, me diga uma... hoje tem corpo de bombeiros, hoje tem tudo. Apareceu a defesa civil lá com uma bomba de água veneno. Apagou um pau e ia embora, que não faz nada. Acabou tudo, Amaral. Me faça uma gentileza. O senhor lembra o nome de quem disse que ia levar as máquinas lá e que prometeu que essas máquinas chegariam e mobilizou a comunidade para arrecadar o diesel? Amaral, é um político da educação, que eu não estou lembrado do nome dele,
só que ele é aqui de Manaus. Ele alegou que o governo do estado cometeu a máquina e a prefeitura fazia de sinal. Só foi mentira, mano. Não fizeram nada. Fizeram uma manifestação lá dois. Mas eu também. Eu também acho que é mentira, viu? Eu também acho que é mentira. E já serve de alerta aí para a comunidade que o governador não precisa de porta-voz. Quando ele anuncia uma obra, ele vai lá e anuncia ele pessoalmente. Ele não precisa de porta-voz. Então tem gente usando o nome de autoridade para querer se promover. E o que é pior de tudo, querer se promover com mentira, enquanto os agricultores estão lá no ramal São João esperando a entrada de uma máquina, fazendo coleta para comprar o diesel na esperança de melhorar o ramal antes que comece a chover. Me diga uma coisa, já começou a chover por aí? Acabamos perdendo contato com o telespectador que ligou para a gente ali do Castanho, na BR-319, reclamando de uma coisa que é duríssima. As condições de trabalho do homem do campo que trabalha realmente e vive da terra. Eu perguntava, tá na linha ainda? Tá na linha ainda, telespectador? Eu perguntei se já tá chovendo por aí, porque eu fico imaginando que se essas máquinas não chegam até o fim do verão, meu amigo, na época de chuva não dá para fazer nada, né? Tá chovendo, Amaral, mas tá tudo seco. Amaral, dá de passar. Se no caso, se tivesse passado a estrada, Amaral, dá do povo de bombeiro chegar, ajuda a gente a apagar, Amaral. Nós estamos todos queimados, estamos todos rasgados. Tenta apagar fogo, não vai ninguém, Amaral. Respeita as estradas, não sei queimar das coisas. Amaral, tem 25 lotes queimados, ninguém vai lá. Bombeiro, não vai de Ibama, não vai nada, que não vale nada, que ninguém vai nada. Cadê esse pessoal da terra que fica brigando? O Ibama, cadê tudo que não vai ninguém dar os animais? Tá acabando, Amaral. Eu ia no seu programa pra você me dar a reportagem, me levar pra me mostrar tudo como é que vai acontecer, porque essa fumaça tudo é daqui no ramal. Muito obrigado pela sua participação. Isso aí é um produtor. Você que está acompanhando o programa agora aqui na capital e que já está convivendo com esse fumaceiro, que acorda, amanhece o dia com aquela garganta ali irritada, com as vias aéreas congestionadas, que olha para a cidade e vê aquela branquidão de fumaça, não consegue enxergar nada. Acredita, inclusive, que isso é um problema isolado. Enfim, houve uma notícia daqui, uma notícia dali. Fique imaginando o produtor rural, o agricultor familiar, que está ao longo da BR-319, entre o Careiro da Várzea e o Careiro Castanho, ao longo de 100 quilômetros de rodovia, vendo todos os dias a mata pegar fogo e tendo que estar respirando fumaça na tentativa de apagar incêndio. Não é fácil. Sendo que o produtor rural deveria estar preocupado nessa época com já preparando a colheita da melancia, preparando a colheita de uma série de produtos que são semeados logo nessa virada das águas e, infelizmente, está tendo preocupação com outra coisa. Veja como não é nada fácil. Você que vai sempre à Feira da Manaus Moderna, vê aqueles barcos descarregando jirimu, maxixe, coentro e uma série de outros produtos, hortaliças, melancia, frutas de todos os tipos, não imagina o quanto sai caro produzir aqui na nossa região por falta de assistência técnica e produção rural. É inacreditável, é desesperador. O que a gente ouviu agora há pouco por telefone foi o relato desesperado de um produtor rural que não sabe a quem recorrer, não só no estado do Amazonas, isso não acontece só aqui não, mas em um Brasil que se vira de costas para a produção rural. 80% de tudo que chega na mesa do brasileiro é resultado do trabalho do pequeno agricultor. Márcia Lasmar. Sabe o que eu ouvi assim, Amaral, desse telespectador e que ele mais aí apelou realmente foi a ajuda com relação aos incêndios? Ele disse que está todo mundo queimado, machucado, ferido por causa da floresta, dessa briga que eles têm que travar todos os dias para evitar que o incêndio tome conta, inclusive leve a casa junto, né, acabe pegando fogo na casa e tudo. E isso tudo acontece por causa de pessoas que ainda não têm consciência que acabam ateando fogo lá na mata e causa esse transtorno todo. Não só para quem está morando lá do lado, mas para toda a capital amazonense, como a gente muito bem acompanha.
acompanhando esses últimos 20 dias aí. Então a gente faz, aqui, quem faz um apelo são as autoridades, somos nós, todos os cidadãos, para que parem de atear fogo, para que parem de tocar fogo, que evitem que substâncias ou materiais que possam pegar fogo por causa do calor sejam jogados aí na floresta para acabar ocasionando tudo isso que a gente tem visto aí todos os dias, Amaral. Marcela João, você tocou num ponto importante, eu queria ainda um minuto aqui da direção do programa agora para comentar em relação a isso. Você sabe por que existe a cultura da roça de toco? A roça de toco é quando o produtor rural, o agricultor familiar, derruba ali uma quadra de floresta e deixa ela ali secando durante o ano, e nesse período de verão ele vai lá e toca fogo para fazer o roçado dele. Você sabe por que isso existe? Porque esse produtor rural, ele não tem assistência técnica, ele não tem acesso à mecanização. Ele não tem acesso a meios modernos de produção que poderiam muito bem estar assistindo a ele e às suas famílias. Isso não acontece. O que a gente vem mostrando aqui ao longo dos últimos 3 anos é que as máquinas que deveriam trabalhar na mecanização do campo estão quebradas em ramais como, por exemplo, o ramal do Pau Rosa, o ramal da cooperativa, em Presidente Figueiredo, lá no Rumo Certo, e uma série de outros loteamentos da reforma agrária. Máquinas quebradas, enquanto o agricultor precisa sobreviver, Marcelo Asma. Ele não vai morrer de fome. Então, para não morrer de fome, ele derruba aquele hectare, ele queima porque ele não tem outro recurso para que a terra seja fértil, e logo depois ele planta. A solução para isso está na assistência técnica, e infelizmente não tem. Que é, diretor? Ah, muito bem. Coloca aquela imagem para mim aqui, diretor, daquele ônibus que nós mostramos ontem. Nós mostramos ontem aqui essa imagem que mostra um articulado, um ônibus grande da empresa Global Green, transitando ali na Avenida Cosme Ferreira com a rampa de acesso ao cadeirante para o lado de fora, né? Comentamos do perigo que é essa maneira de dirigir do motorista e principalmente esse problema, essa falha mecânica no veículo. E aí, logo depois do programa, não deu para a gente falar durante o programa porque a empresa só se pronunciou depois, a Global Green respondeu dizendo o seguinte, que o ônibus, veja só, né? Veja só quanta presteza. E o ônibus que a gente está mostrando aqui estava a caminho da garagem para manutenção. Estava indo para a garagem receber manutenção por conta desse problema. E que isso já estava sendo resolvido. E que o meu nariz também é furado assim por rumo de cima, né? Meio de atravessado. O engraçado, Carlinhos, o engraçado é que o ônibus estava indo para a garagem cheio de passageiro. Isso é que chama a atenção da gente, né? Mas tá certo. Se a empresa diz que foi isso, a gente tem como função aqui dar o lado da empresa, que disse que este ônibus, que está em plena Avenida Cosme Ferreira, no sentido bairro Centro, estava indo para manutenção na garagem. Estava sendo recolhido para manutenção na garagem. Eu não acredito. Se você quiser acreditar aí do outro lado, tudo bem. 11h38, vamos em frente com o programa agora, o programa da sua comunidade. Se ligue com a gente pelos nossos telefones e pelo nosso número do WhatsApp. Você que está na região metropolitana de Manaus, aquele abraço sempre muito especial da nossa equipe, que tem um carinho enorme por você e por isso trabalha todos os dias aqui para fazer esse jornalismo comprometido com você que está aí do outro lado. Enquanto você liga, participa, denuncia, sugere a sua reportagem, tem dica na tela. Fique atento. Quer fazer o tempo parar para você? Então comece agora a tomar Imecap Rejuvenescedor. Veja como funciona. Comece agora a tomar Imecap Rejuvenescedor. Imecap Rejuvenescedor contém bionutrientes ativos que agem nas camadas mais profundas da pele, onde os cremes não alcançam. Imecap previne a formação de rugas e deixa a pele mais firme e jovem. Faça o tempo parar para você com Imecap Rejuvenescedor. Imecap Rejuvenescedor ainda possui colágeno, que aumenta a elasticidade do tecido, prevenindo a formação de rugas, deixando sua pele mais firme e com um aspecto mais jovem. Faça o tempo parar para você também com Imecap Rejuvenescedor. Imecap Rejuvenescedor, um novo conceito de beleza, comprove. Imecap Rejuvenescedor está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais nas redes de farmácias Angélica e Farmabem. Imecap Rejuvenescedor tem a garantia de qualidade de Vicofarma. E você já sabe, não troque de produto, troque de farmácia.
11 horas 39 minutos. O programa Agora traz, daqui a pouco, depois do intervalo, uma preocupação. A preocupação que tem o comércio nesse momento de crise e que reduz, por conta disso, as vagas temporárias para trabalho neste fim de ano na área central de Manaus. O centro comercial está devagar. Está devagar por conta da crise. O consumidor tem esse comportamento de retração, acaba segurando um pouco o dinheiro nesse momento. E o resultado disso é que muita gente que está desempregada ainda não tem certeza se vai conseguir uma dessas vagas temporárias. E, infelizmente, vagas temporárias foram reduzidas pela metade. Assunto que a gente traz em detalhes já depois do intervalo. São 11h40. Obrigado pela audiência. Este é o Agora, o programa da sua comunidade. Ao vivo dos estúdios da TV em Tempo. A gente vai e volta já.